aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. E hoje vamos ao Pika Cup. Como eu disse pra vocês no vídeo passado, eu falei que eu ia lá capturar os Pokémons de level 15 a 20 pra poder participar aqui. E não ia mostrar essa captura pra vocês. Então eu já fiz isso, então vamos simplesmente enfrentar o Pika Cup. Vamos lá, eu vou mostrar aqui quem eu capturei, né? Vamos lá, Broly. Aqui ó, um Pikachu lá na floresta de Viridian eu peguei. Um Diglett na caverna dos Diglets. Um Spearow logo depois na cidade de Viridian. Você vai para a esquerda, antes de chegar na Liga Pokémon, ali tem uns matinhos. E eu peguei ali o Spearow. O Lapras, esse Lapras é aquele que a gente ganhou na Sylph Cup, né? E o Alakazam aqui, o que aconteceu? Eu capturei um Abra, evoluí ele até o level 16, ele evoluiu para Kadabra normal. Aí eu vim aqui no Pokémon Stadium para ensinar alguns golpes para ele. No caso aqui o Psychic e o Double Edge. E ele acabou evoluindo, né? Você sabe que na troca de Pokémons tem alguns que evoluem, o caso do Kadabra que evolui para Alakazam. O Hunter, que evolui pro Gengar, né? E aí acabou evoluindo no Alakazam. Então eu tenho outro Alakazam, que é esse aqui. O meu Alakazam original que eu uso. Foi o primeiro que eu capturei. Faz parte do meu time e ainda tá lá no level 57 agora. Não me lembro muito bem. Então esse é o segundo Alakazam. Não é o mesmo daquele. Só pra deixar bem explicado isso. Então vamos lá. Vamos escolher o Pikachu, Diglett, Spearow, Lapras e Alakazam. Não peguei nenhum de fogo. Eu ia pegar um Growly, só que o Growly lá já tá com level 18 pra gente capturar no Pokémon Red. Então eu acabei não capturando nenhum de fogo e vou levar o Charmeleon. Vamos registrar pra na próxima vez vir aqui, né? Pika Cup Batalha 1, Broly versus Bug Boy, menininho do inseto. Vamos, já que é menininho do inseto, vai lá meu querido Spearow, vai Alakazam e vai Lapras. Já errei. Spearow, Alakazam e Lapras. Aê. Segunda vez que estamos lutando com o Bug Boy. Eu já passei por aqui e bonitamente. Olha lá, isso nenhum fly pro Spearow, né? Um ataque bom aí de voador. Só pra ele humilhar, né? Vem na confusão. Vem Butterfree, vai no bar. Pô, véio, vai tomar um ataque muito lindo agora na testa. Desce rasante, filho. Inseto contra ti. Olha isso. Olha isso. Chegar na Les, mano. Que eu perdi pra Les. Les. Seja merda que for esse nome. Eu fui lá e perdi, cara. Olha um. Venonet. E eu vou subir de novo ao céu. Desce no rasante. Acabou. Beleza, já era. Mais um. Vai mandar outro inseto. Você está vendo que eu tenho o meu Spearow muito mais aqui. Nidorina. Esqueci do seu nome, Nidorina. Vai tomar um Double Edg. Oi! Tá forte, hein, filho? Meu Spearow. Taiko. Ah, menininha enfadonha. Outro Double Edg em você.
Sobrou dois ainda. Que negócio é esse? Double kick. Segura, jovem. Não vai perder, não. Dá um packzinho nela, dá um packzinho. Ó, oh, a bicadinha. Deu critical, hein? Beleza. Bug Boy, pela segunda vez eu te destruí, irmão. Eu poderia cortar lá pra Les, né? Porque a gente já foi até lá. Vamos fazer de novo, né? Não tem importância. Beleza. Mestra, continue um perfect, bora. Pika Cup, batalha 2. Broly versus Led. Bom, o Led tem um Pidgeotto, Farfetch, uma Bellsprout, um Ivasaur, um Zubat e um Geodude. Três voadores ali, dois plantas e um pedra terrestre. Alakazam, Lapras e o Spearow. What kind of battle can we expect to see? Begin round 2. All far back to duck. Vai tomar o quê? Psíquico. Vigorous attack. E aí? Down already. This is a wild one from the word go. O Alakazam já é forte, né? Ainda você capturando ele lá no Pokémon do Game Boy, ele acaba ficando quase que invencível aqui no Pika Cup, né? There it goes. Olha só. Tô coçando, cara, pra chegar na Les. Ai, ai. Eu vou deixar o vídeo da Les na descrição do vídeo aqui, pra vocês darem uma olhada lá. O que aconteceu da outra vez. Eu acabei, acho que eu nem perdi, eu acabei desistindo que eu ia perder mesmo. Aí eu saí fora. Mas, dessa vez, é sério o bagulho. Beleza. Já era. Mestra, continue. Led, não deu para o cheiro. Pika Cup Batalha 3. Broly versus Streamer. Água, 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 água. Quanta água? Ele tem 5 tipo água e 1 tipo venenoso. Pikachu, Lapras e Alakazam. Ele escolhe justo o tipo que eu não escolhi, né? Ah, detona ele, Thunderbolt, vai, Pikachu. Ó, eu não gosto muito do Pikachu, não. Eu acho que pelo desenho ali acabou, a imagem dele acabou ficando chata. Então ele é um Pokémon que eu não gosto muito. Mas não tinha outro, né? Tipo elétrico pra capturar. Tinha um Magnemite, mas Pikachu e Magnemite, eu prefiro Pikachu. Nada contra o Magnemite. Mas é isso aí. Manda. Ah, agora eu vou ganhar, porque só tem água. Olha lá. Olha lá. Lindamente. Whoa! Looks like a bad Pokemon choice! Wow!
É, filhote, não deu, hein? There's a difference in the number of reserved Pokémon. Oh, it's Wartortle! Wartortle. The remaining Pokémon count is 3-1. The battle has become one-sided. How's that? Você aguenta, Wartortle? Não, né, já. Valeu, Pikachu. Obrigado. Tranquilidade, vamos a Pika Cup Batalha 4. Brody versus Burglar. Burglar. Ninetales, Growlithe, Sandshrew, Drowsy, Charmeleon e Vulpix. Quatro tipo fogo, um tipo terra e um psíquico. Vamos. Vai Lapras. Vai Diglett. E vai Alakazam. Veio um Pokémon grande. Ah, é meu. Veio um Pokémon grande, eu ia falar. Pelo brilho da Pokébola, mas era o meu. Era o meu Lapras. Lapras. Surf. Critical. Growlithe. Golem. This is a wild one from the word go. Oh, it's Veio então, bonitamente. Strike, stretch, strike, sei lá. Strike. What'll it do? Força, né? Uou, você é forte, Lapras. Hipnosis. Ah, você quis fazer eu dormir? Faz ele dormir, Lapras. Mostra pra ele. No bem. Fiz zoar com você, ó. Aí, ó, que deu. Fiz zoar, mano. Venha, Diglett. Eu acho que ele vai usar Comedor de Sonhos. Não usou, cara. Confusão mesmo. Segura, segura. Will this Pokémon swap change the flow of battle? Terremoto, Diglett. Earthquake. Ah, não. Acredito. Perdi o Diglett. Touch of confusion. There, it's a hit. Que droga, hein, Diglett? Oh, it's down. Maninho. What will the next Pokémon be? O Lapras está dormindo. Oh, it's Alakazam. Então vamos de Alakazam. We're evenly matched at two Pokémon aside. Mostra o que é confusão para ele, o Alakazam. How's that? Yeah, it's a hit. Sentiu? Sentiu o que é confusão, ô Drowsy? There's only one Pokémon left in reserve. Espero que tenha sentido. Oh, it's Charmeleon. O Charmeleon meio um pouco mais claro, né? Pelo, já expliquei isso, né? Pelo nome. Esse Charmeleon tá com uma cor mais clara. Charmeleon desbotado. Ui! Doeu, Charmeleon. Beleza, ganhamos. Não foi perfeito dessa vez por causa do Diglett. Diglett, Diglett. Beleza, as primeiras quatro lutas completas. Vamos à segunda parte do Pika Cup. Pika Cup Batalha 5. Broly versus Mr. Fix. Mr. Fix, elétrico, elétrico, normal, lutador,
água e elétrico. Três elétricos, um água, um lutador e um normal. Voltorb, Magnemite, Porygon, Mankey, Kingler e Raichu. Raichu, cara, devia ter evoluído você, Pikachu. Eu não sabia que podia. Vai Diglett, vai Alakazam. Vai, Pikachu, vai! We're in the last half of the tournament. Things will get white hot. Begin round 5. Odeio pokémons normais. Por isso, saia daqui. Here's the first move. The bear passa do... não passou do meio, cara. Não gosto quando não passa do meio. Ah! Segura, meu jovem! Ai! Nossa, no bem geral. Diglett, de novo o Diglett! This is a wild one from the word go. Relaxa aí, filho. Relaxa na maionese. What's that? Ah, velho, muito forte, Porygon. Hã? Uou! Fireworks are flying in this battle. Não, não, hein? Tô sentindo que isso aqui tá pelo tenso. Droga de Porygon. What will the next Pokémon be? Oh, it's Mankey! E aí, Mancão? This is a fight between two different types of Pokémon. Sente essa, Mankey. The trainer's changing Pokémon. Alakazam é psíquico, você é lutador. Não adianta nem vir com Karate Shop. Não adianta. Não adianta. Vai tomar um psique. Vai dormir. Nice. There's only one Pokémon left in reserve. Ah, eu ia trocar de Pokémon, mas eu acho que o Alakazam dá conta de um Kingler, né? Em Alakazam. Opa! Sim, né? Beleza. Pika Cup, Batalha 6, Broly vs Hiker. Um Rhyhorn, uma Iglytuff, um Kadabra, um Machop, um Sidra e um Gastly. Pikachu, Lapras e Alakazam. The field is thinning out. We're into round 6. Chato demais. Chato de galocha. Esse bicho aí. O Gremlin. Vocês lembram do Gremlin? Here's the first move. A decent hit. Vai vindo o quê? Mega Kick? Não. Ah! Errou. Mais um Thunderbolt nele, Pikachu. Lindo, Pikachu. Wow.
What will the next Pokémon pra ele não ter mandado o Rhyhorn, eu acho que ele não escolheu, né? Não. Ele não ia mandar um Pokémon aquático. Se ele tivesse um de terrestre aí. Surf? Nossa, Pikachu do céu. It's a head-on collision. Power versus power. How's that? Super effective. Aê. Oh, it's down. There's a difference in the number of reserve Pokémon. Oh, it's Rival. Quem tá tentando me enganar, rapaz? Que isso aí? The remaining Pokémon count is 3-1. The battle has vai lá, Kazan. Eu vou ganhar esse extra continue. The trainer's changing Pokémon. Que ligeiro, cara. Oh, it's Alakazam. O que você pretende fazer? Whoa! Power strike! Wow! Taken down with one. Mas que negócio é esse? Olha o presente que eu tenho aqui pra você, Rhyhorn. Level 20, cara. Ah, entendi. Deu pra entender agora. Só que não vai te salvar desse surf. Suma daqui, Rhyhorn. Imagina se eu não tivesse trazido o Lapras. Estaria... Ah, Hiker, tirou um extra continua. Beleza. Continuar. Pika Cup semifinal. Ela. Broly versus Lass. Chegou a hora da vingança. A vingança. É um prato que se come. Frio. Mas eu vou comer bem quente. Gyarados. Gyarados. Gyarados, Mr. Mime, Arcanine, Tentacruel, Dewgong e Meow. Vamos. Vamos de Pikachu. Pikachu tá muito noob. Mas ele vai paralisar pra nós. Vai Alakazam. E vai... Vai lá, pois. É um grande, hein? O Gyarados? Não, rapaz. Olha lá quem é. O menininho dela. Arcanine. No, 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 no. Pode esquecer. Que diga o quê? Você acha que eu sou tonto, rapaz? Oh, it's Lapras! Vem no diga agora. What'll it do? There, it's a pode hit. Vir no diga. Esse ataque ia matar o Pikachu, né? Porque... Terrestre. Fire Blast. What's that? Goodness! Fire Blast. Que tal um surf? Beleza. What will the next Pokémon be? Oh, it's the Mime. It has to make up for lost ground. How will the type Ice Beam affect that? Vai lá. Meu Deus. What now? Yeah, it's a hit. Congela ele, Lapras. Se você fizer isso, vai ser miticamente mítico. There it goes. The bear hit. Não, valeu, velho, valeu. Tá ótimo. Neither one is conceding an inch.
Otimamente ótimo. A psychic blast! That's a good hit! Oh! It's down! Tá bom, mano. Which Pokémon is coming out? Vai, Pikachu! Here's a Pokémon trick. This is a fight between two different types of Pokémon. Manda pra vala, Pikachu. Meu Deus do céu, cara. Vigorous attack. Special bat is down. Eu te odeio, seu rato amarelo. Quem é o próximo? There's only one Pokémon left in reserve. Oh, miau. Todo cuidado é pouco com essa desgraça. Vamos dar um Thunder Wave nele. Que é melhor ele paralisado. Já fala. Ai, Pikachu, se pudesse trocar você agora, eu faria isso. Não trocar na luta, trocar você. E aí, Alakazam, consegue ou não? Manda less. Manda less pro Valeto. Aê, velho! Tomou less! Pra não falar outra coisa. Toma, less! Toma! Toma! Luz. X. Vulcano. Toma. Então vamos à final. Pika Cup. Batalha final. Broly versus Feature. Eu já sei que ele quer que se raticate aí. Bom. Dragonair. Slowbro. Clefable, Tentacool, Raticate e Golduck. Vai, Pikachu. Vai, Lapras. E vai, Alakazam. This is it, the final battle. Who will bask in the glory of the championship? Oh, beleza. Thunderbolt, vai. Ô, miserável! Pelo menos eu sei que você tem um Slowbro. E um Dragonair. Paralisa! Será que eu faço isso? Vou fazer. Eu vou fazer e seja o que Deus quiser. Por causa do Ice Beam, né? Ele vai vir no Thunder Wave, cara. Não, Dragonair. Segura isso aí, velho. Eu nubei. Ai, já tô com o primeiro lá, Lapras. Te amo. Ah! Beleza, o Pokémon que eu queria detonar eu fiz já. Que é o Dragonair. Clefable. It has to make up for lost ground. How will the type difference affect that? Ice Beam, vai, é melhor. Enfraquece, pelo menos. Joia, velho. Uou. What'll it do? That one hurt. Oh, it's down. Você acha, velho? Tô podendo, mano. Which Pokémon is coming out?
Vai lá, Kazan, eu sei que você pode com esse Clefable, mano. Oh, it's Alakazam! The Pokémon are entirely different types. Você pode, você pode. What's this? Você pode, meu garoto. Wow! Go down! There's only one Pokémon left in. Manda o Slowbro. There's nothing left in reserve. Beleza. Briga de mente agora. The tenth battle continues. Confusion. Confusion não. Psic. What now? It's not very effective. Beleza. Falei que era briga de mentes. A sua mente é mais fraca, Slowbro. E o vídeo está grande. Mas vamos lá. Mais uma, tu morre. Vamos lá, Alakazam, pra ser campeão da Pika Cup. Vai, Alakazam. What now? É campeão do bilhão. Isso aí. Toma vocês, todos. Toma, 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 toma. Toma. Aqui não tem Pokéball, Master Ball, Great Ball, Ultra Ball. É só uma mesmo. Então eles já vão direto para o Hall da Fama. Pikachu. Lapras. Alakazam. Diglett, que nubou bastante, meu menino. Spearow. E o gaiato no navio, Charmeleon, que não fez nada. E aí o troféu do Pika Cup. Isso aí. Beleza. Tá lá. Troféu do Pika Cup. Se a gente entrar aqui de novo, não tem modalidade. É só um troféu. Próximo. Aqui tem modalidade? Aqui tem. O próximo a ser enfrentado é o Petit Cup, onde são pokémons do level 25 a 30. Então, o mesmo esquema, eu volto com os pokémons nesse level, beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal, dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo, favorite também, que você me ajuda mais a divulgar esse vídeo. E é isso, galera, estamos avançando em Pokémon Stadium, beleza? Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red. Até o Petit Cup. Tchau!